galera. É um prazer estar aqui nesse jogo amistoso entre Brasil e Japão, revivendo momentos muito especiais, assim, 30 anos. Aquela conquista em Barcelona, o primeiro título. De uma esporte coletiva, uma medalha de ouro. Acho que a gente teve a oportunidade de acompanhar, né, quem revive aqueles momentos através de imagens, principalmente os mais jovens. Podem ter certeza que esse dia de hoje está sendo tão especial como foi naquela manhã de domingo no Palácio São Jordi, em Barcelona. Só tenho uma gratidão muito grande por essa homenagem e agradecer à Confederação Brasileira, né, e que todos os atletas se sintam representados.